lugar do evento. A loja Recanto Pescador. Agora nós vamos para as lagoas. Agora esse aqui, ó. Tá artificial. O almoço está servido, vamos apresentar as mulheres que essa primeiro, então vamos passar aqui a mulher. As idosas que a gente tem que fazer. As mulheres e as mulheres das mulheres e das mulheres. Peace.